E o campeonato estadual de 2023 teve a sua largada. ABC e Fossil fizeram o primeiro jogo-jogo de estreia. Esse ano o campeonato tem um formato diferente. Serão oito clubes divididos em dois grupos de quatro. No grupo 1, um, ABC, Potiguar de Curras Novos, o Alecrim e também o Santa Cruz. No grupo 2, América, Potiguar e Mossoró, Fossil e Globo. Grupo 1 um joga com o grupo 2. Os dois melhores de cada grupo se classificam. E aí, no quadrangular, mais uma vez, os dois melhores se classificam para a grande decisão. Na grande decisão, ninguém tem a vantagem. Acredito eu que tenhamos um belíssimo campeonato estadual em 2023. O ABC conquistou o acesso à Série B e foi vice-campeão da Série C. O América conquistou o acesso da Série D para a Série C e foi campeão na Série D. E tem o Potiguar de Mossoró que vai disputar a Série E. D. Com certeza absoluta teremos um belo campeonato. Vá a campo, torcedor, prestigie o seu clube de coração.